So the next race will be the A final of the junior men's K1 200 meters. In lane one, representing Russia, Vladislav Oleynikov. In lane two, from Denmark, Anastas Magdic. In lane three, representing Serbia, Bojan Minilkovic. In lane four, from Ukraine, Ivan Simyakin. In lane five, representing Hungary, István Kuli. In lane six, from Spain, Jose Gomez. In lane seven, representing the Czech Republic, Ondřej Bysicki. In lane eight, from Portugal, Antonio Conceição. And in lane nine, representing Poland, Dominik Wawrzyniak. Temos então o Antonio Conceição, jovem de Cristuma, campeão nacional de 200 metros aqui em representação da equipa nacional. Vamos ver o que consegue fazer o Tommy Conceição. O tempo mais rápido de qualificação foi para István Kuli na pista 5. O único a baixar do segundo 39, 38.820 para este jovem da Hungria que venceu a sua semifinal. Fantastic start out in lane 3 for Bojan Milinkovic of Serbia. Alongside of it, Ivan Simyakin of Ukraine, who takes the lead. Winner of the semi-final earlier on yesterday. And it's still Simyakin out in lane 4 who has the lead. Jose Gomez of Spain is moving up. István Kuli of Hungary is moving up. Really, really close racing now. István Kuli on the attack, closing the gap on Ivan Simyakin of Ukraine. And it is Kuli who takes the lead now over Simyakin. Simyakin drops to second at the moment. Jose Gomez of Spain there in third. And it will be István Kuli of Hungary who takes the gold ahead of Jose Gomez of Spain with the silver. And it looked like Ivan Simyakin of Ukraine with the third, with bronze. Grande vitória para István Kuli da Hungria. António Conceição terminou na nona posição. Tudo muito igual esta final do K1 Júnior 200 metros. Muito bem disputada. István Kuli, à semelhança do que tinha feito na semifinal, parece que arranca devagar. Isto pela percepção, porque os outros arrancam muito, muito pressa, mas ali a partir de meio da prova, um pouco antes até, o István Kuli começa a recuperar até ao primeiro lugar. Fazendo lembrar o campeão Bilas Birkas, também da Hungria, foi campeão de júniores da mesma forma. So István Kuli of Hungary takes the gold, the third gold in 3 years for Hungary in the junior men's K1 200. It was gold in 2013 for Balázs Birkas. It was gold in 2014 for Benz Nadas. And now it's gold in 2015 for István Kuli of Hungary. In silver, it was Jose Gomez of Spain, a bronze medalist in the K2 200 last year, now a silver medalist in the K1 200s. And Ivan Simyakin of Ukraine, with the early lead, he takes bronze. E em três mundiais, 13 atletas da Hungria a vencerem sempre o K1 Júnior. Primeiro foi Balázs Birkas, depois Bencenadas e agora István Kuli. 36.016, the gold medal time for István Kuli. Senhoras e senhores, apresentamos os medalhados do K1 Júnior Masculino 200 metros. Ladies and gentlemen, we present the medalists of the Junior Men's K1 200 meters.
As medalhas serão entregues por István Vaskuti, primeiro vice-presidente da Federação Internacional de Canoagem, e por Gábor Schmidt, o secretário-geral da Federação de Canoagem da Hungria. The medals will be presented by the first vice-president of the International Canoe Federation, István Vaskuti, accompanied by the secretary-general of the Hungarian Canoe Federation, Gábor Schmidt. E o medalhado de bronze, representando a Ucrânia, Ivan Semykin. The bronze medalist representing Ukraine, Ivan Semykin. E o medalhado de prata representando Espanha, José Gomes. Silver medalist representing Spain, José Gomes. E o medalhado de ouro e vencedor do Campeonato do Mundo em representação da Hungria, István Kuli. The gold medalist and world champion representing Hungary, István Kuli. Por favor, levantem-se para escutar o hino nacional da Hungria. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Hungary. Senhoras e senhores, o vosso aplauso aos medalhados do Campeonato do Mundo Júnior e Sub-23 2015. Ladies and gentlemen, please give a warm round of applause for your 2015 World Championship medalists.